pode crer. Puxou a mão. É, amigo. Tá lá, hein? Dessa vazia que por ela mesmo. Olha a coisa. É, mas lá em cima não tem mais nada, né? Porra, lá em cima, eu acho. Aqui é só dedo, velho. Aí costurou, passou. Ah, passou. É, mas pra chegar aí, meu chato. Tem que ficar ensaiando mesmo. Pô, então a dupla deve ser aqui embaixo, né? Eu tô vendo um aqui na minha direção. Ah, tá, aí tem a dupla lá e mais um. Aqui na P2 e final da Roberto Kelly. E lá de baixo, a base dela fica uma antes da Ezequiel Gombora. Ela vem tocando, aí é forte, a saída é mais forte do que a da Ezequiel. Já tá sujinha, tem que dar uma ajeitada na via, mas aqui ó, ela encontra. Se tocar mais ali pra cima, começa a fazer a Ezequiel. Aqui, ó, ela encontra. Acho que tem um grampo aqui, ó. Aqui, ó. A P1 da Ezequiel agora. Que vem dali, ó. Aí faz a P1 aqui. E daqui pra cima é Ezequiel. Então, pelo que a gente entendeu, viemos fazer eu com o Leandro aqui. O reconhecimento dessa via que estava aqui há muito tempo e ninguém fazia. E então é isso. E daqui ela emenda com a Ezequiel. Os grampos estão esses assim que enferrujados. Mas o Leandro avaliou ali e diz que em bom estado. Ali embaixo tem uma dupla. Aqui outra. Tá sujinha, a saída dela é braba, parece que mais forte até do que a Ezequiel, gente.